antes de mais nada, eu tenho que puxar o Lucas Neto aqui, né? Enfim, lembrando que a gente tá utilizando a página do Social Blade, né, mano? Social Blade aqui. Vamos lá então, já estamos aqui com o Lucas Neto, que é o Lucas Toon, né, mano? E vamos lá, o rank no Social Blade é A. Atualmente ele está com. Papapá. Pera aí. Aqui fica melhor pra vocês verem. Atualmente ele está com 1 milhão. 1 milhão não, né? 1.296 vídeos. 34 milhões, cara, é muita gente. 15 bilhões de visualizações. O tipo é BR, entretenimento. Ele se inscreveu em 31 de julho de 2014, beleza? Ranking no Brasil, ele é o 5º. Ranking de entretenimento, 19. E nos últimos 30 dias, ele teve mais de 400 mil inscritos. 400 mil novos inscritos. E mais de 392 milhões de visualizações, como vocês podem ver aqui. Enfim, os ganhos mensais estimados, lembrando, galera, nunca vai ser o mínimo que é esse 98,2 mil dólares e nunca vai ser o máximo que é 1,6 milhões de dólares. É sempre um meio termo. Então, chutando assim, ele ganharia, é sempre um meio termo, né? Então, uns 450 mil dólares por mês. Óbvio, gente, é uma estimativa. Eu, como ganho pelo YouTube já, então eu tenho como ter uma estimativa, beleza? Então, 450 mil dólares na data de hoje, dia 14 de março de 2021, o dólar tá 5,52. 450 mil dólares daria mais de 2 milhões e 400 mil reais. Lembrando que esse valor, galera, ele tem desconto de taxa de câmbio, taxa de transferência, tem um monte de imposto de renda, então não, ele nunca receberia esse valor limpo. E obviamente, lembrando, se ele recebesse na data de hoje, que o dólar está 5,52, o dólar pode estar menos, pode estar mais, então varia muito, tá? Então é só para vocês terem uma estimativa o quanto ele ganharia. Então, voltando, vamos analisar aqui, ó, diariamente, né? Ele tem mais de 13 mil novos inscritos e mais de 13 milhões de visualizações. Semanalmente, ele tem mais de 93 mil inscritos e mais de 91 milhões de visualizações. E mensalmente, como eu comecei falando, né, nos últimos 30 dias, ele teve mais de 400 mil novos inscritos e mais de 392 milhões de visualizações. É muita coisa, galera. E tem esse lindo gráfico aqui que eu gosto de chamar de gráfico da vida. É um gráfico que mostra altos e baixos, mano. Eu sempre falo que se o gráfico for só subida, tem muita coisa errada aí, mano. Tem alguma coisa que tá acontecendo errada. Mas como tem altos e baixos, às vezes tu tá bem, às vezes tu despenca, às vezes tu vai lá em cima. Então é uma coisa que demonstra que todo mundo é ser humano, beleza? Todo mundo tá lá em cima e lá embaixo às vezes. Vocês podem ver que tem umas quedas bruscas, tipo isso aqui, ó, menos 282 milhões de visualizações é quando eles apagam vídeos. Aqui provavelmente a equipe do Lucas Neto apagou muitos vídeos, então deu essa diferença, ó. Vídeos apagados, ó, 317, teve muitos vídeos apagados, então quando tá negativo é que teve vídeo apagado, vai por mim. Vídeos apagados, né? E para finalizar, galera, a gente vai ver quanto são os ganhos anuais. Quanto seriam os ganhos se ele recebesse com dólar hoje a 5,52? Claramente, vocês têm que entender que o dólar, eles recebem todo dia muda o dólar, tá, gente? Então, eu vou fazer como uma média, como se fosse 5,52, beleza? Para vocês entenderem. Só pra gente, a título de curiosidade, saber mais ou menos quanto ele ganha ao ano. E lembrando que nunca é o mínimo e nunca é o máximo, é sempre um meio termo para mais ainda. Então vamos lá. A média anual estimada varia entre 1,2 milhões de dólares e 18,9 milhões de dólares. Então eu chutaria fácil. Ele tá tirando, sei lá, mano, 11 milhões de dólares. Cara, 11 milhões de dólares por ano. Se ele recebesse a 5,52, vamos lá. 11, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Cara, daria mais de 60 milhões de reais. Mano, mais de 60 milhões de reais por ano.
Lembrando, gente, lembrando, só este canal dele. Se ele tem outro canal, se ele tem outros investimentos, se ele vende bonecos, se ele vende livro, é outras coisas, beleza? E, obviamente, eu tô fazendo esta média com dólar super alto, gente. O dólar tá super alto. E esse valor seria sem nenhum imposto, né? O que a gente sabe que não acontece. Tem imposto de renda, taxa de conversão, tem taxa do banco, depende do banco cobrar muito. E uma série de outros fatores. Então, galera, era isso.